O Ministério foi a equipe de transição e parece que discutiu a questão da infraestrutura de telecomunicações, em especial as dificuldades para a questão de lei das antenas, de direito de passagem. Qual foi o retorno e qual é a expectativa de vocês com relação ao novo governo para essas questões que estão travando a infraestrutura no Brasil? Bom, da percepção do nosso Ministério, a reunião com a equipe de transição, que cuida da área de infraestrutura de telecomunicações, foi muito positiva, porque eles têm uma visão clara de superar os entraves que são relativamente comuns ao setor de infraestrutura. Então nós temos muitas das dificuldades que, por exemplo, dificultam a implantação de redes de energia, são também dificuldades que dificultam a implantação de redes de telecomunicações. E na reunião ganhou especial atenção à lei das antenas, em especial à regra do silêncio positivo, que era uma regra que existe para a energia elétrica, mas que não existe para o setor de telecomunicações, porque no projeto de lei da lei das antenas, ele acabou sendo removido no final da tramitação. Posso dizer que foi muito positiva a reunião nesse sentido, quer dizer, vai haver uma atenção especial a fazer todos esses ajustes institucionais que são muitas vezes discretos, mas conseguem destravar investimentos e são muito importantes no longo prazo. O Ministério estava cuidando de uma força-tarefa para ir aos municípios para tentar liberar essa questão da instalação das antenas. Houve as eleições, as gestões vão mudar. Como é que está essa força-tarefa? Quais são os próximos passos? Essa força-tarefa ela foi anunciada, ela iniciou seu trabalho, ela elaborou uma espécie de kit, né, de documentos e informações a serem levados às principais cidades. A primeira abordagem organizada dessa força-tarefa foi a cidade de Goiânia, foi muito positiva, né? A cidade de Goiânia já se comprometeu, né? O presidente da Câmara dos Vereadores, o prefeito, já se comprometeram a dar maior segurança jurídica para as regras de implantação de infraestrutura por meio de um projeto de lei municipal, embora já haja regras em nível de decreto, né? E as próximas reuniões devem ser, em primeiro lugar, com São Paulo e depois, por exemplo, com Belo Horizonte, né? Em função das eleições, uma interrupção dessas reuniões. Mas a gente pretende retomar o quanto antes, mas aí, claro, de maneira coordenada com a nova gestão, né? Especialmente, isso não tem impedido, por exemplo, que contatos tenham sido feitos com São Paulo, Belo Horizonte, Porto Alegre, mas de maneira pontual, mais desorganizada, não de maneira conjunta. E com relação ao próprio governo federal, porque a gente tem os direitos de passagem e aí é o DENIT. Também avançaram as negociações? Olha, o DENIT ele tem uma dificuldade relacionada à Corte de Contas, né? A preocupação do DENIT em cumprir a lei das antenas está relacionada à suposta perda de arrecadação que isso causaria para o órgão, a despeito de o Procurador-Geral Federal já ter se manifestado duas vezes. Foram duas consultas sobre o mesmo tema, né? E o Procurador-Geral Federal se manifestou duas vezes no mesmo sentido, no sentido que essa cobrança não pode ser realizada, seja em áreas urbanas, seja em áreas rurais, né? E a dificuldade que a gente tem é realmente convencer a administração do DENIT da importância de cumprir isso em função, digamos assim, desse receio da posição que pode assumir um tribunal de contas em relação a esse assunto. Agora, o que a gente tem observado é que muitas empresas e associações têm buscado a justiça, né? E todas elas têm obtido ganho na justiça. Então, muitas vezes algumas empresas ou associações têm preocupação de entrar na justiça, têm receio de entrar na justiça, mas as que têm entrado têm obtido ganho de causa.